Vamos lá. Pode ir? Ó, o Marcelo. Marcelo estreando na trilha do desespero. Vai devagar. Aê, faltou perna quase, mas vai embora. Ó, o desvio eu conheço a entrada. O desvio é canal também. Quem for por o desvio é codorna. Não, mas é que tem que ajeitar aquele desvio. Aí, Magrão. Não tem, tá desespero pra mim. Capaz de subir. Só que Fica filmando ali. Para aí, vamos por um, hein? pra que tu quer filmar o como, né, o viado? Se aqui subir, só pensa, do vídeo não sabe. Olha, se tirar essas pedras aqui... Lá. Vai rinchar o cavalinho agora. Que é isso, compadre? A sorte que não sai o cheiro na foto. Ela já tá no final. Não, final lá embaixo, lá. Se ela tirar pro lado aqui, muito seguro. Vai querer de novo. Não sobe. Tá só esperando. Não tem como subir. Fica fazendo, cara. Ali eu não sei, ali é um... É. Vai devagar, Adriano. Deixa eu te filmar, Adriano. Sequelado, tu não cai por cima de mim, sequelado. Já quieta aí. Não, fui perigoso. Tá muito devagar, cara. Cuidado. Essas pedras que dão tombo no cara. Caiu de novo? Aham, pode cair lá. O grande não cai com esse pernão dele. Ai, olha o cavalo. Olha o cavalinho. Ali naquele degrauzinho à frente de ti, tu cuida. Acho que é melhor até largar, Adriano, hein? Não, mais lá ainda. Como diz o Evandro, engenheiro aqui, ó, dando dica. Lá. Ali, ó. Ali. Caiu um tom lá no final. Quer ver que não vai dar, Gustavo? Vai voltar. Quer ver que nós vamos dar pra subir depois. Vamos lá. Ô Robson aí. Vai devagar, sem pressa. Apura que tem mais gente. Não dobra esse guidão, que Deus livre. Dobrou o guidão, meu Deus. Cuidado!
Cara, eu ia descer assim, mas é que não. O Robson se apavorou aqui, ó. Vem por cima do Robson. Cuidado, tem pedra aí, cuidado. Vou levantar pra não afogar. Aqui me tem. Uma pedra linda. Vai lá, vai lá. Ah, ali que é fudido. Bota, bota, bota! Larga no motor que ela segura. Ih, rapaz, eu achei. Agora o próximo tem vida. Não, segura aí pra Hã? É. Aqui tem que dar uma soltadinha de leve, sabe? Segura minha caixa na segunda. A aranha. Dando apoio. Mão, Dando um apoio. E essas pedras aí que. Foi lá, será? Vai segurando na caixa na roda de trás, a gente perde ela. Ele já foi? Já foi. Devagar. Larga da mãe. Devagar. Tem pressa. Bota o peso pra trás, por favor. Quer ver o com a tornado mesmo. Eu tô levando o desafio pra lá. Você foi? Ah, não. É bom descer de cano cheio, cara. O Cebola deixou uma marca no banco ali. Foi enrugado aquele banco lá. Pode vir. Pode acelerar. Tem que ter cuidado lá embaixo que é o brabo. Tá vendo? Se descer um que nem eu desci ali agarrado atrás, patolando tudo, daí não tem problema. Nem cair a moto não, cara. Não freia demais. Só que daí. Traga a tornada que não encosta o pé no chão. Só que daí tu vai morrer subindo e descendo. Olha lá. É só não deixar embalar, né? Mas se deixou embalar, tchau. Vou lá pegar a tornada. Olha lá tem degrauzinho safado. Anda, porra! Ó, pessoal, nosso amigo Hudson, debutando na trilha do desespero, ficou meio apavorado, pediu pra botar uma corda, se desesperou. Ai. Pra ter uma ideia, ali ó, dois caras segurando, ó. Não, pô, vai subir. Tô descendo aí! Vai. Vai embora. Mata nós aqui. Se gostou, pessoal, é só curtir o vídeo aí embaixo. Dá um joinha no vídeo. Tá, agora deixa o Hudson sozinho, cara. Olha lá. Vem na mãe. Não solta demais. Vai lá. Aí, Daniel, mais outro estreante da trilha do desespero. Eu não! Aí. Aí na frente. Ó o Rock. Rock parceria, sempre dando auxílio. Aí deu, aí já dá pra largar. Viu, Rock? Aí é só largar. Aí é só largar, Vamos lá, Cristiano.
botar que o bater macho. E a cocota preta. Olha a cocota passando. É lá o Cristiano não tem problema. Não bota a mão na minha moto. Não bota a mão na minha moto. Ó, vai laçar. Vai largar uma teia lá embaixo. Cuidado que eu vou largar a teia. Larga pra baixo, Cristiano. Larga, valendo. Vai descer do lado? Mas é melhor, ali é trilha também. Tem que abrir a trilha também, tá feito? Como é que é o amigo que tá descendo aí? O convidado? Rodrigo. O Rodrigo, o convidado então, andando hoje com os Gaudério, experimentando a trilha do desespero. Dá o desespero mesmo. Tá lá o Fábio já é cliente. Já é cliente do desespero aqui. Eu vou parar ali embaixo agora. Segura eu na raiz ali. Tá, eu vou laçar. Pelo pescoço. Ô, tá aqui ó, a corda na cintura. Tem uma corda aqui na minha cabeça. Aqui ó, vem que eu vou laçar. Cuidado. Não, ela tá limpa. Mas só que eu sei a entrada ali, de onde é que é. Beijinho pra câmera. Ih, pior que é grande o troço aqui, então. Seu embalado de graça. Não me ata agora, eu. Não, Matei, segura, tô segurando. Corta eu, viu? Não aparece vídeo hoje. Ô, Rogério. Rogério, vamos dar um desconto que ele tá com a mão meia... Não, nem fala isso. O pessoal quer pegar o desvio? Até sem moto, cara, cai. Você uma corda? Ó, cuidado do joelho do Rock que tá meio... Devagar, Rock. Devagar. Você corta a corda? Não pode ser. Hã? Segura. Ficou no meio do caminho. Ó, o Pinto não quis arriscar a segurar no motor 2 tempos. Sobe aqui, cara. Sobe? Será que sobe? Claro, 10 caras puxando, sobe. Aqui que fica bravo. Não, ali é bravo também. É, pessoal, vocês não imaginam o grau de inclinação que tem isso aí em cima de uma moto. É muito forte.
Quem nunca veio, dá medo. Nunca vi assim. E quem é que achou esse mulher? O Rogério? O moleque não dá nada. Agora... Ah, mas tá tranquilo aqui. Tá bem melhor, né? Que Tá do... bem melhor do que tava. Liga o farol aí. E, né? Desliga a câmera agora que eu vou descer. Onde cai aqui, cuidado. Ali onde eu vou cair, olha. Onde o Alisson tá é o chão do... É o chão do Evandro. É meu terreno. Já fiz até espessura ali. Muita... Só pra olhar pra câmera. Muita calma nessa hora, como diz o... Que é o ponto crítico. Ali o Evandro tem um quê com aquele lugar ali, ó? Bora o 88, para o 88! Não, ali, ó. Ali tem um imã que puxa ele. O outro não vai ajudar, vai ficar só olhando. Não, se você for cair, eu junto. Vai aqui de novo, vai lá. Tu quer fugir do tombo, né, Maguidial? Por que tu tá aí, Maguidial? Vira pra lá isso aí. Cuida lá. Ajuda ele lá, rapaz. O outro só olhando. O Hudson quer evitar a fadiga, né, Hudson? Olha lá. Ainda vai derrubar da rasteira. Vou te apelidar de seu Jaiminho. Tem que evitar a fadiga. Calma que o Evandro vai cair de novo lá pra nós agora. O cavalinho vai dar várias relinchadas hoje. Olha lá. Pode avisar que eu vou pegar o desvio ali. Tá. Quero batizar aquele desvio. Desvio não, que é outra baita trilha, cara. Solta, Maguidial, que agora é tranquilo. Cara, calma, Regis, calma. Tá voltando pra aí. Vou botar segunda, eu acho não. Segundo, bota segundo. Agora vou botar a segunda. Foi? Aí. Não. Aí. Devagar.
Ah, eu queria pegar o desvio, né, Carlos? Desvio é pior. Ô, Regis. O cavalinho vai comer hoje. Se cair, tem que cair bonito. Vamos lá então, Sérgio. Vamos voltar. O Sérgio não sentiu firmeza. Não. Olha! A moto é cair em cima do... Ele escorregou para debaixo da moto, Sérgio. Você tocou na frente. Caiu em cima dele a moto, cara. Olha lá então. Cadê novo? Aqui ruim as pedras. Oi. As pedras. Os baldes. Tem mais pra descer? Não. Não, até lá no chá tá bom, mas agora não vai, porque eu vi uma roça, trancou tudo lá. Pouca gente hoje. Você não dá uma volta de carro. Eu vi raça uma vez aí. Mas agora não dá, porque eu fiz uma roça lá e não queimou, daí a estrada brava vem lá, tá toda trancada. Não tem. Mas subiu, né? Ó, cebola.
Viu? Mostra o outro lá, Fábio. Já filmou, cara? Vocês filmaram isso aí? Isso aí não é pra qualquer um, rapaz. Tá gravado. Aqui tem que subir assim, cara. Meu pau. Pô, se fuder. Sabe devagar. Quicou ali? Quicou ali, né? Ela quicou e não deu. Você desnorteado, Adriano. Não.
Bota onde eu tá pronto. Só cebola ele tira. É? Ô, não tem visto nenhum ainda. Ai, meu pai. Amanhã eu vou ter um par de discos. Quero ver quem sobe até. Vem na frente aqui, ó, sinto muito. Aí agora deu, né? Também escolhi o pior lugar, né? Pior lugar. Ah, no cruzar, coisa ali que... Não deu pra pegar o tombo. Trabalhava no Léo, né? Ei, tu não vai, verdadeiro? É isso ou não é mais? Tem que vir no meião ali, ó. Aqui não dá. É, mas a segunda fica ruim. É, tem segunda. Tem que dar aqui no meião. Ah. Olha lá, agora cruzou pela moto. Bota que o Pito vai vindo. Acelera. Com força, rapaz. Tá seco hoje, né? Bora! Vamos arrumar pro Pito. Bota aqui, bota. Ah, Pinto. Bota segunda. Tá bom, Marcelo. Até fica ruim, eu acho.